Olá, bom dia a todos. Eu sou Helenice Nogueira Santos, sou aluna do curso Especialização em História de Alagoas pelo IFAL. Estou apresentando um seminário para a disciplina Formação da Classe Operária de Alagoas, do professor Fabiano Duarte. E eu vou fazer um seminário sobre a tese Livres Quase Escravos, Resistência à Violência e as Situações Análogas à de Escravidão na Zona da Mata Norte Alagoana durante a redemocratização do Brasil, de 1985 a 1997. É uma tese de doutorado do Gladstone Brito Pereira, que foi apresentada ao programa de pós-graduação em História da Universidade Federal de Pernambuco. Quando a gente fala sobre escravidão, especialmente eu que sou professora do ensino básico, o público que eu tenho são alunos do ensino básico. E quando a gente fala em escravidão, para a maioria das pessoas, a memória que vem são as pinturas do Debré, né? O Debré, ele buscou demonstrar nas suas gravuras, nas suas pinturas, a presença do trabalho escravo nas mais diversas modalidades de serviço, tanto no meio urbano quanto no meio rural. Isso lá no período colonial, no período imperial, e o Debré vai apresentar isso. O que pode ser notado é que a gente vê na escola que ainda é não é muito abordada essa chamada escravidão contemporânea. Isso porque, quando a gente fala em escravidão, a escravidão ela não existe, né? Pela nomenclatura ela não existe. Então fica difícil lá, não existe mais escravo. E o Brasil, ele só vai reconhecer que existe a escravidão nessa modalidade contemporânea, nessa forma contemporânea, a partir dos anos 90. É neste ponto que o Gladstone vai se debruçar, né? A partir dos anos 90, é que ele vai começar a observar essa questão da escravidão na contemporaneidade. Com a abolição da escravidão em 1888, o trabalho escravo ele passa a ser proibido no Brasil legalmente. Mas na prática, no entanto, na prática, a escravocracia ela vai persistir por muito tempo. O Gladstone ele apresenta no seu trabalho, as permanências semelhantes à do trabalho escravo entre os trabalhadores rurais da zona da mata, da zona da mata norte de Alagoas. Quando é que ele vai debruçar isso, esse trabalho? Nos anos 90. E o que que acontecia nos anos 90? Uma onda de reportagens vai denunciar a existência do trabalho escravo no Brasil, esse trabalho escravo contemporâneo, particularmente no estado do Pará. Isso porque, em setembro de 89, o José Pereira e o Paraná, eles fugiram de uma fazenda, Fazenda Espírito Santo. A gente vai assistir uma dramatização agora que vai falar sobre esse caso. Me chamo José Pereira Ferreira. Eu seria apenas mais um dos milhares de brasileiros vítimas do trabalho escravo, não fosse o fato do meu caso ter sido denunciado em organismos internacionais e ajudado a combater este crime no Brasil. Por isso, vou contar uma parte da minha história. Tinha 17 anos quando fui trabalhar em uma fazenda no Pará. A gente trabalhava do amanhecer até a noite, mas não ganhava nada. Tudo era para pagar hospedagem e alimentação, dizia o gato. A comida era só arroz e feijão. Carne, só quando um boi era atropelado. De noite, a gente era trancado num barracão de lona e vigiado por capangas armados. Aquilo era insuportável, então eu decidi fugir. O Paraná, que conheci lá na fazenda, me acompanhou. Aproveitamos a distração dos capangas do patrão e ganhamos o mato. A gente sabia que eles iam atrás da gente. E vieram. Vieram para matar. Atiraram. Paraná caiu morto na hora. Mandaram eu andar e atiraram pelas costas. Uma das balas saiu no meu olho direito. Me fingi de morto. Nos enrolaram numa lona, eu e o corpo do Paraná. E desovaram na beira de uma estrada.
consegui socorro e fui parar num hospital em Belém. Recuperado, voltei com a Polícia Federal à fazenda. 60 trabalhadores que viviam naquele inferno foram resgatados. Eu perdi a visão do meu olho, mas me libertei e ajudei a libertar meus companheiros de desgraça. Mas o Paraná não. Ele não teve indenização, nem liberdade. Só uma cova rasa. Queria mesmo que ele estivesse aqui comigo. Então, é só a partir daí, a partir dos anos 90, com as denúncias do José, que o José vai fazer aos órgãos internacionais, que o Brasil tomou providências e vai reconhecer que existe sim este crime da escravidão contemporânea e ele vai começar a combater a partir daí. Então, o caso esse caso específico no Paraná é o foco das reportagens, o foco das notícias vão se virar muito para essa questão da escravidão contemporânea em terras brasileiras, seja no norte, como é o caso, seja no nordeste ou em outras regiões. Isso no após a abolição. Então, nessa época, o autor ele vai falar muito sobre isso. E nas pesquisas dele, ele vai começar abordando desde a escravidão, do período pós-abolição, mas um pouco antes. Ele vai citar a Iraci Maia Mata, quando ela aborda que no estado da Bahia, os ex-senhores, eles vão persistir durante após a abolição em manter a tutela sobre os libertos, dificultando as vidas desses homens e dessas mulheres, exigindo indenização em alguns momentos, e de diversas formas, eles ainda vão manter os castigos físicos, vão castigar as pessoas que se atreveram a ser livres, né? Ele vai utilizar dos capangas, vai utilizar o cárcere, vai utilizar o tronco. O negro, segundo Mata, ele vai continuar, mesmo na pós-abolição, a luta, né, pela liberdade. Ele vai buscar auxílio da justiça e de outros meios. Então, nesse período da pós-abolição, uma ampla mobilidade dos trabalhadores buscando melhoria de vida. E aí, o que acontece? Ele vai fugir da seca, vai fugir da falta de estrutura que a pós-abolição deixou, né? Não houve uma estrutura decente para a sobrevivência desse homem, dessa mulher ex-escravo. E aí eles vão ter essas questões todas, né, da fome e da questão da sobrevivência mesmo, vai deixar esse homem e essa mulher na completa sujeição do latifúndio, né? Eles vão ter, esses trabalhadores rurais vão estar voltados para a busca da melhoria de vida e acaba se sujeitando. Essa falta de perspectiva de melhoria de vida, essas condições de trabalho, joga o liberto na mão dos ex-senhores. Essa submissão com esse trabalho análogo à escravidão, ele vai perpassar durante muito tempo. E a partir dos anos 40, ele vai... A justiça, né, as leis vão fazer vista grossa para o que está acontecendo. Vai ter um artigo lá em 1858 e vai ter um novo artigo a partir de 40, né, o artigo 149. Nos anos 40, esse artigo, segundo o autor, ele vai ser ineficaz. Né, o tempo passa e esse artigo ele vai ser um retrocesso. Por quê? Ele não especifica o que seria reduzir alguém à condição análoga à escravidão. E ele não aponta qual seria essa condição. Uma outra questão que eu entendo que esse autor vai apontar, que o Gladson vai apontar na tese dele, é o seguinte: a apreciação do texto, desse decreto, artigo 149, fica por conta dos juízes. E se hoje a gente vê que esse coluio de juízes nessas classes patriarcais, imagina lá nos anos 40, nos anos 50, em que os juízes eles vão julgar esses seus pares, sejam parentes, né?
ou as pessoas conhecidas ali, naquele meio deles, naquele meio daquela sociedade. E aí, então, o autor ele entende que retrocede muito as penas, e retrocede muito essa qualificação de trabalho análogo à escravidão. Esses padrões costumeiros, né, de escravocratas, eles vão continuar na sociedade brasileira, porque os senhores de escravo, eles vão manter essas relações escravocratas, né? Sendo esses ex-escravos, sendo libertos ou homens livres pobres. Tudo isso é sustentado pela falta de uma legislação que voltasse, uma lei que pudesse intimidar a prática ou intimidar esses praticantes, que naquele momento eles estavam bastante tranquilos, porque eles não infringiam a lei. A lei não era clara e a lei os favorecia. Essa lei só vai mudar a partir de 2003. Ele vai ser reformulado a partir de 2003. E esse decreto ele vai vigorar com a seguinte redação: reduzir alguém à condição análoga à escravidão ou ao trabalho escravo, quer submetendo a trabalhos forçados ou a jornada exaustiva, quer sujeitando a condições degradantes de trabalho, quer restringindo por qualquer meio sua locomoção em razão de dívida contraída com o empregador ou preposto. Pena: reclusão de 2 a 8 anos e multa, além da pena correspondente à violência. Com essa mudança, com essa questão, essa reformulação que foi substancial na lei, é importante não deixar despercebido a luta da Comissão Pastoral da Terra. Todo o tempo, essa comissão ela foi vanguarda nessa questão. Ela foi muito importante. O trabalho da Pastoral da Terra, ele foi... Ele é muito importante, tendo em vista que o trabalhador que era mantido com trabalho análogo à escravidão, ele não, segundo as pesquisas que eu fiz até agora, ele não confiava muito, não confia muito na polícia, ele teme o coluio, ele teme conchavos, né, entre a polícia e pessoas que praticam este crime. Então, a confiança dele mais próxima, o socorro dele é a CPT. Eles vão buscar a CTP, a CPT, no caso, né, a Comissão Pastoral da Terra, e ela vai se responsabilizar nas tomadas de decisão em favor da liberdade, em favor de indenização, em favor do cumprimento da lei. Então, a CPT, ela é muito importante. Ainda hoje, ela é muito importante com as questões de crimes, as questões dessa luta do trabalhador rural. O próprio processo de desenvolvimento capitalista, em meio à sua reestruturação, essa reestruturação produtiva no processo de terceirização, ela vai conduzir o proletário a situações de trabalho análogo à escravidão. Isso em Alagoas se deu muito pela indústria açucareira. Ela vai usufruir o trabalhador em suas terras em condições degradantes. Uma abordagem que o autor fala é o chamado morador de condição. Ele está nas terras da pessoa e se sujeita a muitas coisas. Ele fala isso e eu pude experienciar essa questão em 2019, em Maragogi. Caso o pai de família ele é contratado por um senhor lá, né, por um dono de terra e por uma fazenda. Ele é o contratado e ele mora nessas terras como morador de condição. E ali ele tem a família dele. A esposa, a mãe de família, ela vai prestar alguns tipos de serviço. Os filhos, eles podem sair para trabalhar fora. No entanto, quando é folga desse filho, um domingo, alguma coisa, ele vai ajudar o pai nos trabalhos da terra, né? Vai ajudar o pai a levantar uma cerca, a ajeitar uma estrada. E essas questões desses moradores, elas são questões consideradas subordinadas, né? A escravidão pós-abolição, segundo o autor, ela foi, no primeiro momento, fomentada pelo flagelo da seca, da fome e das péssimas condições de trabalho e a submissão dessa elite ao longo do século XX. Existe um ciclo da escravidão contemporânea. Esse ciclo ele vai dessa vulnerabilidade socioeconômica, aí ele vai ser aliciado, né, a partir dessa questão, ele vai estar sem dinheiro, sem condição de manter a família, vai ser aliciado, vai cair no trabalho escravo, vai perceber desse trabalho escravo, vai tentar fugir com todo o risco, ele vai buscar ajuda, normalmente encontra ali o pastoral da terra, que vai
contactar a fiscalização, vai providenciar a libertação e vai ter o pagamento dessas dívidas que esse trabalhador prestou esse serviço lá, e ele vai voltar para a vida antiga dele. E normalmente ele cai nessa vulnerabilidade socioeconômica. E isso é importante falar, que não é porque caiu uma vez que não vai cair de novo, né? É muito importante assegurar. E é uma luta muito grande da pastoral da terra. Então, o que a gente pode ver é o seguinte: os engenhos eles se transformaram nas usinas, reconfigurando essa paisagem social. E aí a gente vê que vai centralizar as terras, essa questão da acumulação, né? E isso vai de contramão das terras, que foi um processo, especialmente em Maragogi, lá dos cabanos, que eles tinham essa intenção, né, de integração social pela divisão das terras. E o que é que vai acontecer com essa transformação na reconfiguração? É o processo de herança, né? Então, as antigas terras, os engenhos, voltam ao domínio cada vez menor das famílias, assim diz o Glatzel, e vai voltar aquela questão das grandes senhorias, quer dizer, famílias que tomam conta de grandes pedaços de terra, não é isso? E a gente pode ver aí uma coisa interessante que eu vou fazer novamente, que é a minha região, Maragogi, a Fazenda Marrecas, que é o hotel Fazenda Marrecas, é o mesmo proprietário do Resort Salinas. Então, as pessoas que moram nesse lugar, elas ainda são subordinadas. Eu vou falar disso daqui a pouquinho. O autor ele vai abordar sobre essa questão, né? É o Instituto do Açúcar e Álcool. E a SUDENE, o PROÁLCOOL, que é o Programa Nacional do Álcool. E ele vai falar sobre a facilitação do mantimento ou mantenimento do mando controlado pelas classes dominantes de Alagoas. Embora ele tenha feito um recorte específico entre os anos 85 e 97, apontando a cana, eu faço esse paralelo aqui para o PRODETUR, que é o Programa de Desenvolvimento do Turismo aqui do Nordeste, foi aplicado em Maragogi. Esse programa já foi em 94. E as políticas vão impulsionar esse desenvolvimento do turismo na região, e ele vai favorecer as mesmas famílias, né? Os resorts que foram construídos na orla de Maragogi são das mesmas famílias dos engenhos, né? Aí os moradores, eles são os mesmos moradores da condição do passado. É uma coisa incrível, né? Porque os moradores que viviam nas periferias dos engenhos no passado, hoje eles vivem nas periferias dos resorts. Então, eu vejo isso como uma permanência, um paralelo com a tese do Glatzel. E uma outra coisa que eu vi com a dissertação de mestrado de Alessandra Gomes, Alessandra Gomes Mendes, ela fala que a partir de uma análise, né, que ela fez extensa na documentação do Grupo Móvel de Fiscalização do Ministério do Trabalho, vai identificar dois padrões típicos da regionalização da escravidão nesse período contemporâneo no nosso território. Nessa dissertação, ela coloca que a escravidão ela passa a fronteira agrícola e ela vai encontrar registros em diversos contornos, né, de formas bastante peculiares, nesse Brasilzão aí. E vai a diferenciação social e econômica de região para região. E aí o que eu falo é o seguinte: mesmo sendo Maragogi um polo do assentamento rural, o que a gente pode observar é que os moradores eles têm uma vontade maior de trabalhar na rede hoteleira, muito mais do que na agricultura. Talvez até pela facilitação do governo e das empresas que elas oferecem na rede hoteleira, como cursos de formação, muito mais na rede voltada ao turismo do que para a agricultura. Isso parece ser assim, é o bom e o belo vendido pelo capitalismo, né? A beleza, né? Que vai ser melhor. Então, o Glatzel, ele vai falar que o latifúndio e o controle político de todas as esferas no Estado, essas heranças históricas da dominação do Brasil oitocentistas, permitiram a continuidade de certos aspectos da sociedade escravocrata, dentre eles o tipo de trato dado aos homens livres e pobres, submissíveis à situação análoga de escravo, que ainda hoje reproduzem em Alagoas. É muito interessante eu falar aqui que o trabalho oferecido pelas redes hoteleiras de Maragogi, eu não posso falar que é um trabalho análogo à escravidão, de forma nenhuma, não posso apontar isso com veemência, não posso provar de forma nenhuma, mas ele é um rescaldo validado pelas leis que permitem a exploração da mão de obra.
que vai satisfazer essa lógica do capital, a lógica do capital, em certos aspectos da sociedade escravocrata. Na qual, por exemplo, o dia de folga do trabalhador não pode ser no auge da hospedagem. O serviço desenvolvido pelos moradores de Maragogi na hotelaria é o mesmo serviço que eles faziam do trabalho escravo. Por exemplo, a gente pode olhar aqui, é camareira, cozinheira, arrumadeira, recepcionista, jardineiro, o cuidador de animais. São os mesmos, eu falo até no caso do Hotel Fazenda lá, né? São os mesmos trabalhos exercidos antes pelos escravos. Os serviços de chefia, os serviços de administração, eles são otorgados a pessoas de outros lugares. Então, o que eu posso olhar aqui, que em Maragogi ainda persiste essas questões históricas, né? Quem é que exerce os cargos de chefia? As pessoas vêm de São Paulo, vêm do Rio Grande do Sul, vêm de Belo Horizonte, que vão exercer esse cargo de chefia. Diferentemente das pessoas que vêm de Maragogi, que são de Maragogi, algumas exceções, evidentemente, mas as pessoas de Maragogi, elas vão trabalhar nesse serviço, os mesmos trabalhos que exerciam antes e em horas exaustivas também, a gente pode saber disso, mas que não é considerado o trabalho escravo, mas vem dessa lógica, né? Então é isso. O trabalho que eu entendi foi dessa forma. Eu vejo essa submissão ainda nessa região, nessa nossa região, e esse paralelo que eu fiz com o trabalho do Gladson, eu acho o trabalho dele, evidentemente, é muito importante, e eu quis fazer esse paralelo nessa conclusão, porque é uma coisa que eu vivencio, né? Uma coisa que eu vivencio muito. Então é isso, o meu trabalho foi esse, e eu espero que tenha sido entendido. Obrigada.